Entre os meses de janeiro e fevereiro deste ano, 2024, rolou a Copa da Ásia, cuja campeã foi a seleção do Catar, que na final derrotou a surpreendente Jordânia, derrubando os favoritismos de Japão, Coreia do Sul, Iraque, Arábia Saudita e Austrália, que é a Oceania, mas joga na Ásia. A Copa da Ásia é disputada desde 1956 e tem a seleção do Japão como a maior vencedora, com 4 taças. Certo, mas o que a gente vai falar hoje não é sobre a Copa da Ásia. Certo, mas o que a gente vai falar hoje não é da Copa da Ásia, e sim sobre uma competição regional, que é a Copa da ASEAN, disputada apenas por países do Sudeste Asiático. No vídeo de hoje, vamos falar sobre a última edição do torneio, que foi disputada em 2022 e que teve a seleção da Tailândia como campeã. E para não perder nenhum detalhe sobre isto, é de suma importância que você deixe seu like, se inscreva caso ainda não seja inscrito, mande o link desse vídeo para pelo menos 9 lutadores de Muay Thai, porque Tailândia tem 9 letras, e confere o que eu vou te contar depois da vinheta. A Tailândia tem muito mais do que apenas lutas livres, o Muay Thai, filmes de terror dos bons, massagens safadinhas e bolinhas, às vezes, com cheiros estranhos. Que viagem é essa, véi? Aí a mãe usa, o menino pega, bota no pescoço e diz: olha, mãe, achei um colar. Por que tá cheirando mal? Sabe de nada, inocente! A Tailândia também tem futebol, e dos bons. Mais ou menos. Pelo menos no Sudeste Asiático, onde ela é a melhor. Muay é luta em tailandês, e o Thai de Muay Thai é de Tailândia. Assim como existe o Mercosul e a União Europeia, existe um bloco político e econômico chamado ASEAN, Association of Southeast Asian Nations, ou seja, a Associação das Nações do Sudeste Asiático. Não por acaso, existe uma federação de futebol com o mesmo nome e que a cada 2 anos organiza a Copa da ASEAN entre seus países membros. Quem administra o futebol asiático é a AFC, Asian Football Confederation. Porém, dentro da AFC, existem 5 divisões regionais, sendo a ASEAN Football Federation apenas uma delas. AFF é uma sigla dentro da outra sigla. A competição é patrocinada pela empresa japonesa Mitsubishi Electric e vem sendo jogada desde 1996. A seleção da Tailândia é a maior vencedora, com 7 troféus, seguida por Singapura com 4, Vietnã com 2 e Malásia com 1. Em 2022, a AFF Championship, como também é chamada, teve uma fase preliminar, na qual houve um mata-mata entre as 2 piores seleções daquela região, Timor-Leste e Brunei. A seleção do Brunei confirmou vaga na fase de grupos ao eliminar o Timor-Leste com 1 vitória por 6-2 e 1 derrota por 1-0, tendo sido os 2 jogos realizados na capital de Brunei, a cidade de Bandar Seri Begawan. Por não ter estádio de futebol em condições no Timor-Leste, o sucesso regional do futebol tailandês se deve muito ao seu treinador brasileiro, o gaúcho Alexandre Polkin, vindo do Ho Chi Minh City, do Vietnã, e atletas como o goleiro Kampol Patomakaku, jogador do Ratchaburi, os defensores Supanam Burerat, jogador do Port Authority, Sasalak Haiprakong, jogador do Jeonbuk Motors da Coreia do Sul, Kritsada Kaman, jogador do Patum United, Pansa Hemvbon, jogador do Buriram United, e Sarak Yoyen, jogador do Patum United. Os meias: Weeratep Popan, jogador do Bangkok United, Peradon Chamrat Same, jogador do Buriram United, e Teraton Bumatan, jogador do Buriram United. E os atacantes: Adsak Kraisorn, jogador do Bangkok United, e Poramet Ashvirai, jogador do Muangthong United. O grupo A foi formado por Brunei, Camboja, Indonésia, Filipinas e Tailândia, enquanto que o grupo B foi formado por Laos, Malásia, Myanmar, Singapura e Vietnã. Seriam 2 grupos de 5, com jogos de turno único dentro de cada grupo, e os 2 melhores de cada grupo avançavam para as semifinais. A estreia tailandesa aconteceu no dia 20 de dezembro, diante da seleção do Brunei, no Kuala Lumpur Stadium, na cidade de Kuala Lumpur, capital da Malásia, haja vista
a falta de condições no principal estádio de Brunei. E a Tailândia venceu Brunei por 5-0. Gols de Bordin, jogador do Port Authority, aos 19. Terasil, jogador do Patun United, aos 44, ambos no primeiro tempo. Um gol contra do jogador bruneano Iura, aos 43. E dois de Peradon, aos 46 e aos 48. Todos esses três na etapa final. Nos outros jogos da rodada, o Camboja venceu as Filipinas por 3-2. A Malásia venceu fora de casa Mianmar por 1-0. E o Vietnã fora de casa venceu Laos por 6-0. A seleção tailandesa folgou na segunda rodada, mas acompanhou de perto a vitória das Filipinas por 5-1 sobre Brunei, da Indonésia por 2-1 sobre o Camboja, de Singapura por 3-2 sobre Mianmar e da Malásia sobre o Laos por 5-0. Pela terceira rodada, a Tailândia entrou em campo no dia 26 de dezembro para o jogo em casa, no Thammasat Stadium, na cidade tailandesa de Patun Thani, diante da seleção das Filipinas, e a Tailândia venceu por 4-0. Dois gols de Terasil, aos 3 e aos 41, ambos na etapa inicial, um de Adisak, aos 12, e um de Supanan, aos 18, ambos no segundo tempo. Completando a rodada, tivemos a vitória fora de casa da Indonésia sobre Brunei por 7-0, de Singapura fora de casa por 2-0 diante do Laos e do Vietnã por 3-0 sobre a Malásia. Na sequência, jogo no dia 29, fora de casa, diante da seleção da Indonésia, no Gelora Bung Karno Stadium, na capital indonésia, Jakarta, e as duas equipes ficaram empatadas em 1-1. Gols de Klok aos 5 minutos a favor da Indonésia e de Sarak aos 34 a favor da Tailândia, ambos no segundo tempo. Nas outras partidas, o Camboja venceu o Brunei por 5-1, Mianmar e Laos empataram em 2-2 e Singapura e Vietnã empataram em 0-0. A última rodada se deu no dia 2 de janeiro, isso já em 2023, com o jogo em casa, no Thammasat Stadium, na cidade tailandesa de Patun Thani, e a Tailândia venceu a seleção do Camboja por 3-1. Gols de Terasil aos 47 do primeiro tempo e aos 45 do segundo, e um de Sumania, jogador do Chonburi, aos 5 da etapa final, a favor da Tailândia. Enquanto que o único gol dos cambojanos foi marcado por Chantea, aos 23 do segundo tempo. A rodada foi completada com a vitória fora de casa da Indonésia sobre as Filipinas, por 2-1, do Vietnã sobre Mianmar por 3-0 e da Malásia sobre Singapura por 4-1. Pelo grupo A estavam classificadas a Tailândia primeiro com 10 e a Indonésia segunda com 10, deixando pelo caminho o Camboja terceiro com 6, as Filipinas quarta com 3 e o Brunei em quinto com 0. Enquanto que no grupo B avançaram o Vietnã primeiro com 10 e a Malásia segunda com 9, deixando de fora Singapura terceira com 7, Mianmar quarto com 1 e Laos quinto com apenas 1 ponto. A adversária da Tailândia nas semifinais seria a seleção da Malásia, e o jogo de ida seria no dia 7 de janeiro de 2023, no Bukit Jalil National Stadium, na capital malaia Kuala Lumpur, e a Malásia venceu pelo placar de 1-0, gol de Faisal aos 11 minutos, ainda no primeiro tempo. A volta aconteceu no dia 10, no Thammasat Stadium, em Patun Thani, e a seleção da Tailândia confirmou a classificação ao bater a seleção da Malásia por 3-0, gols de Terasil aos 19 do primeiro tempo, Bordin aos 10 e Adisak aos 26, ambos na etapa final. Na outra semifinal, quem se deu bem foi a seleção do Vietnã, que eliminou a seleção da Indonésia após empate em 0-0 em Jakarta e vitória por 2-0 na capital vietnamita Hanoi. O primeiro jogo das finais se deu no dia 13 de janeiro de 2023 na capital vietnamita Hanoi, no My Dinh National Stadium, e as duas equipes empataram em 2-2. Gols de Nguyen Thien Linh aos 24 do primeiro tempo e Vu Van Tan aos 43 do segundo a favor da seleção do Vietnã. Enquanto que a favor da seleção da Tailândia anotaram Poramet aos 3 e Sarak aos 18, ambos na etapa final. O jogo da volta aconteceu no dia 16, desta vez na capital tailandesa Bangkok, no Rajamangala Stadium, e a Tailândia confirmou o título de campeã ao vencer o Vietnã pelo placar de 1-0. Gol salvador de Teraton aos 24 minutos, ainda no primeiro tempo. A Tailândia confirmou o troféu, atuando com Kampol no gol, Supanan, Kritsada, Pansa, Sarak e Sasalak na defesa, Weeratep, Peradon e Teraton no meio campo, Adisak e Poramet no ataque. E se tu chegou até aqui e tu ainda não é inscrito no canal, aproveita agora a oportunidade e clica aqui embaixo no botão inscreva-se. Não esquece de ativar o sininho
E se você gostou desse vídeo, deixa aquele super like motivacional agora no final, beleza? Bem pessoal, por hoje é só e até o próximo vídeo. Tchau!